Cara, ele soltou a graninha do rodoaro. Esse aqui é muito facinho de arrumar, viu? Olha como eu tenho que deixar a ponta dele bem retinha aqui, ó. Aí. Por favor, soltar essa portinha aqui dentro. Vou dar uma segurada aqui. Aí, agora é só soltar. Vou colocar ela aqui por dentro da mangueira. Coloco ela aqui, certo? E agora eu vou encaixar a mangueira aqui, ó. Vou ajudar de vocês verem ali. Ali, ó. Tá vendo ali? Encaixou ali. Ali, ó. Tem um beicinho ali, ó. Pega aqui, rosquei, aperta bem, pronto. Tá arrumada a mangueirinha do rodoar. É que a suspensão baixou ali, ó. Ele enroscou aqui, mas tá resolvido.